música do Alara. Olha a luz, vai queimar. Olha o capiroto. Olha o Maíra! Ah, o capetinho chegou. Não, Maíra! Não, é você! Você ficou linda com esse cabelo. Vai queimar aquela lá. Olha lá. Olha, você não quer ver, filho? Não, pai. Mexe. Mexe. Não, mas quando aquele barco, a atleta é mais.
Puxa um fio, velho. Vai ter até uma sensação. Mas aí a caixinha vai ficar clara, tá com claro. Vai ficar claro demais. Mira, não tem o final ainda. A cintura dele.